Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça, a paz e a alegria do Senhor estejam sempre convosco. Irmãs e irmãos, bem-vindos a este momento de oração aqui na Capelinha das Aparições em Fátima. Saúdo todos os peregrinos aqui presentes e todos aqueles que em viagem ou nas suas casas nos seguem através dos meios de comunicação social. Recordo todos os que nas clínicas e hospitais vivem momentos difíceis, provocados também pela grave crise no setor da saúde. Que o bom senso se imponha e os doentes possam viver dias mais tranquilos. Rezemos ainda por todas as pessoas que se recomendam a oração deste Santuário de Fátima. Hoje, sábado, contemplamos os mistérios da alegria. O primeiro mistério do Evangelho de Lucas. O anjo Gabriel foi enviado por Deus a Nazaré, na província da Galileia, para falar com uma jovem chamada Maria, que estava noiva de José. O anjo aproximou-se dela e disse-lhe: Eu te saúdo, ó cheia de graça e escolhida por Deus. O Senhor está contigo. Queremos dar graças a Deus pelo grande mistério da encarnação do Verbo Divino, que quis assumir a nossa natureza no seio de Maria e ser o nosso Emmanuel, o Deus conosco. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Mãe de Deus, Pai, nosso Deus, agora e na hora da nossa morte.
Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério do Evangelho de Lucas. Por aqueles dias, Maria apressou-se em ir a uma povoação nas montanhas da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Isabel ficou cheia do Espírito Santo e disse em alta voz: abençoada és tu, mais do que todas as mulheres da terra. E abençoado é o fruto que de ti há de nascer. Nesta cena da visitação, há uma grande efusão de alegria espiritual. Estas duas mulheres rejubilam pelas maravilhas que Deus realizou nas suas vidas. Mas também João, no seio de Isabel, salta de alegria, pois chegou a hora da salvação. Que esta alegria tome conta do povo de Deus, a Igreja que nós somos. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, particularmente as que mais precisarem. Terceiro mistério do Evangelho de Lucas. Enquanto estavam em Belém, chegou o momento de Maria dar à luz. Nasceu-lhe então um menino, que era o seu primeiro filho. Envolveu-o em panos e deitou-o numa manjedoura, por não conseguir arranjar lugar na hospedaria. O Natal não é aquilo que tantos fazem dele. Sem esta referência clara ao menino por nós nascido, não há razão para a festa. Não há Pai Natal que possa substituir o menino. O amor de Deus por nós revela-se no grande mistério da encarnação. Deus faz-se um de nós, entra na nossa história. Que maravilha! Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai nosso, Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério do Evangelho de Lucas. Chegado o tempo da cerimónia da sua purificação, levaram o menino ao templo de Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. É o que na lei de Deus está escrito: seu primeiro filho que nascer for menino, deverá ser consagrado ao Senhor. Jesus veio para ser a luz do povo de Israel e de todos os povos. Peçamos ao Senhor para que a sua palavra chegue a todos os recantos do mundo. Peçamos para que o Senhor abençoe o trabalho de tantos missionários e missionárias. E assim todos possam conhecer e adorar o Senhor nosso Deus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, particularmente as que mais precisarem. Quinto mistério do Evangelho de Lucas. Passados os dias da festa, Jesus ficou em Jerusalém, sem os pais darem por isso. Ao fim de 3 dias, descobriram-no no templo, sentado entre os doutores. Escutava o que eles diziam e fazia-lhes perguntas. Podemos imaginar a angústia de Maria e José. Deus entregara aquele menino aos seus cuidados e agora, por 3 dias, perdem-lhe o rastro. Maria guardava em seu coração aquilo que ela própria ainda não podia entender. Que o Senhor fortaleça em todos nós o desejo de o procurar. Que o Senhor fortaleça na sua igreja a fé. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Vamos rezar ainda a Nossa Senhora, pelo Santo Padre, pelos nossos bispos e pelos sacerdotes. Hoje fala-se dos padres como se fôssemos todos mais ou menos uns criminosos. Vamos rezar para que o Senhor nos santifique e faça de nós instrumentos da sua bondade, da sua ternura junto do povo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, mãe de Deus, Pai de nós, Deus. Mãe da Igreja, peçamos pela paz. Não só na Ucrânia, nos nossos lares, há por aí muita violência doméstica. E há muitos países onde os direitos humanos não são respeitados. Vamos pedir por todos aqueles que sofrem. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz, peçamos também por todas as pessoas que se recomendam à oração aqui no Santuário de Fátima, que aqui procuram ajuda e proteção de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, salve Rainha. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, guarde-vos e proteja-vos o Deus Unitrino, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E agora vou dar a bênção dos objetos religiosos que tenham convosco. Não precisam tirá-los dos sacos, basta tê-los na mão.
Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e servas e fazei que, levando consigo para as suas casas estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Desejo a todos a continuação de uma boa tarde, irmãos e irmãs, e em paz, e que o Senhor sempre vos acompanhe.